Pessoal, tudo bem? Estamos aqui com mais um programa Tribo das Motos e hoje o programa vai estar bem recheado assim de informações. Nós estaremos conversando com o Fernando Mundim, presidente do Motoclube Alacranes de Aço, a respeito de algumas ações sociais que alguns motoclubes estão fazendo ali naquela região de Cristalina e Brasília. Também estaremos conversando com a doutora Carmen Regina Lupianes a respeito de um tema muito em voga hoje em dia, que é o estresse no trânsito. E também falaremos a respeito da Subida Impossível. É um evento que acontece lá na Suécia, chamado Hill Climb, onde o pessoal com as suas motos preparadas estarão ali enfrentando desafios na subida da montanha. Tudo isso e muito mais aqui no programa Tribo das Motos. Pour Eric qui a vu le drapeau jaune. C'est levé de la part des commissaires. Ici, Sam est au bon endroit pour l'ensemble de nos attrapeurs. Le 93, oh, la chute. Ça va être compliqué, il reste couché sous la moto.
Pessoal, nós agora estaremos falando com o presidente do Motoclube Alacranes de Aço, Fernando Mundim. Olá pessoal, tudo bem? Hoje o Tribo das Motos está aqui em Cristalina, Goiás. E nós estaremos batendo um papo aqui bem legal, bem agradável, com o presidente do Motoclube Alacranes de Aço e também presidente da Associação de Motociclistas de Cristalina, meu amigo particular, Fernando Mundim. Tudo bom, Fernando? Bom, Leandro. Grata satisfação estar aqui Prazer, contigo e tal. Fernando, a gente tem ouvido falar a respeito de algumas ações sociais que o Motoclube Alacranes de Aço, juntamente com outras instituições e alguns parceiros irmãos de motoclubes, estão fazendo aqui na cidade e também nas adjacências, levando aí algumas coisas, cestas básicas, servindo aí aos nossos irmãos caminhoneiros que estão aí na lide nesse tempo de crise. Queria que você falasse para a gente alguma coisa a respeito dessas ações sociais. Como que está sendo, como que o pessoal está participando, quem está ajudando, quem está colaborando? Fala para a gente aí, meu irmão. Olha, no motoclube, como você sabe, né, você participa de um, a gente não vive só de andar de motocicleta, nós fazemos algumas ações sociais, né? E essas ações sociais a gente tenta englobar toda a sociedade e mais os amigos motociclistas. Eu falando pelo motoclube nós temos parceria com vários motoclubes de outras cidades, fora daqui de Cristalina, né? Inclusive Brasília, Goiânia, e com isso a gente consegue consolidar algumas ações. Semana passada nós tivemos uma ação aqui em Cristalina, essa foi a distribuição de fralda geriátrica para o lado dos idosos, lá dos velhinhos. Nós tivemos um clamor à sociedade, as pessoas nos deram fralda, juntamente com o Rotary Clube de Cristalina, e aonde nós fizemos essa ação, essa doação de fralda. Tivemos ainda, posteriormente, provocados também pela Secretaria de Educação, fizemos um trabalho, uma parceria, onde nós arrecadamos, juntamente com ela, roupas, né, para os desabrigados, para os moradores de rua, que foi um trabalho que foi feito na Escola Sumária, na Escola Municipal aqui de Cristalina, e aonde lá eles acolhiam os moradores de rua, estão fazendo esse trabalho ainda, e lá faz uma triagem, alguns que queiram voltar para suas casas, a prefeitura, o prefeito, né, os órgãos públicos que disponibilizam o carro, o combustível e levam eles embora. Aqueles que ficam por aí, eles são recebidos, né, lá eles fazem a sua higienização, recebem café da manhã, posteriormente ao almoço, e lá eles são ouvidos, né. E tivemos um pedido ainda do nosso irmão motociclista de Brasília, a Cristalina, para que nós pudéssemos fazer a distribuição de marmitas no posto da Polícia Rodoviária Federal, no PRF em Cristalina, né? Nós reunimos lá, acho que são mais de 20 motoclubes, né? Juntamente conosco aqui, uma parceria, porque a Irmandade ela é isso, a Irmandade é a união dos motoclubes mesmo, né? Até a gente ostenta a questão de usar colete, porque a gente é uma Irmandade, é um ajudando o outro, ninguém faz nada sozinho, né? Você sabe que ninguém faz nada sozinho, a gente precisa de ter parceiros fortes, e com isso a gente faz esse trabalho aí, assistenciais aí, né, nas pessoas que realmente necessitam, né? Esse é o fundamento nosso, esse é o propósito do motociclismo. Não é simplesmente andar de moto, mas trabalhar, fazer essas ações sociais. Bom, e como foi assim, a recepção assim, por parte do pessoal que foi ajudado, vendo ali os motociclistas, colete, aquela coisa, motos, assim, como é que foi a recepção? O pessoal se alegrou, se assustou? Como que foi? É muito satisfatório, né? Porque você chega para conversar com um motociclista, o caminhoneiro, quando você leva uma marmita para ele, com uma fruta, e todos, eles agradecem, você vê um sorriso no rosto deles. Alguns caminhoneiros ainda falam, mas tem 2 dias que eu estou viajando e
refeição digna que nós estamos tendo é agora, essa de vocês. Agradece, estamos juntos. Nós que andamos muito, que somos assim, fazendo viagem aí de 1.000 quilômetros, 1.500, 2.000 quilômetros de moto, a gente tem, por muito tempo assim, a gente vem observando o carinho que os caminhoneiros têm conosco. Você está na estrada, eles sempre abrem da passagem para a gente. Na realidade, eles são os nossos anjos na estrada, eles nos protegem. Eles nos protegem sim na estrada. Então, a gente não poderia ser diferente com eles, a gente não poderia tratar de uma forma diferente senão essa. Poder ajudá-los. Aqueles que, se a gente para no posto, eles chegam, abraçam, pedem para tirar uma foto na moto. Você está passando por eles na estrada, eles buzinam, acenam. Então, essa interação que nós temos, ela é muito grande e importante, então nós poderíamos fazer diferente. E eles sentem sim, eles sentem agraciados, eles comentam, eles elogiam, eles agradecem. Às vezes você vai dar uma marmita e o caminhoneiro já almoçou, às vezes eles param, almoçam, e o caminhoneiro fala assim, não, deixa para o nosso irmão que está vindo aí atrás, pode ser que ele não tenha almoçado. Então você vê que a união é muito forte entre eles. Isso é bom. Se você aí que tem o seu motoclube, faz parte de algum motoclube também, e queira divulgar o seu trabalho, fala com a gente aqui, manda um aviso aqui pra gente, nós vamos aí ver, fazer a cobertura, que é uma ação muito bonita, essa aqui feita em Cristalina, do motoclube Elacranes de Aço, juntamente com outros motoclubes de Brasília e também da região. Então, a gente agradece, Fernando, sua participação aqui, muito importante, para mostrar aí para você que está nos assistindo, que motoclube, motociclista, não é só pegar a sua moto, colocar o seu colete, sua roupa especial para isso e ir passear de moto e fazer os tradicionais rolês de moto. Nós também trabalhamos aí com ações sociais, nesse tamanho assim, de levar um pouco assim de alegria, para quem está precisando. Fiquem, gente, muito obrigado, até a próxima. E nunca se esqueça, fazer o bem faz bem a você mesmo. Muito bem, é isso aí. Servindo e se divertindo. Fernandão, mais uma vez, obrigado, meu irmão. Estamos à disposição. Tribo das Motos volta daqui a pouco. E aí, galera, tudo bem? Estamos em mais uma edição do programa Tribo das Motos. E hoje nós estaremos falando a respeito de um assunto que envolve muito o motociclista. Às vezes você sai de casa, entra numa situação para o trabalho ou mesmo num passeio e, por vezes, acontece algo que vai deixar você um pouco fora de si. Você vai ficar estressado, né? E hoje nós estamos aqui com a doutora Carmen Regina Lupianês, neuropsicóloga e atende como psicóloga na Delegacia de Mulher e também faz o seu atendimento clínico. E nós estaremos falando justamente a respeito disso, do estresse. Tudo bem, doutora? Um prazer tê-lo conosco. Tudo bem, igualmente. Prazer é meu. Doutora, o estresse, ele pode ser considerado como uma doença? Então, o estresse, falando de uma forma bem simplificada, é uma reação do organismo frente a uma necessidade, né? uma situação, um evento que requer uma nova adaptação. Aí o corpo, o organismo, ele entra no estado de alerta. E necessariamente ele não é algo ruim, como muitas pessoas acreditam, né? Acham que o estresse é ruim, que ele vai ser prejudicial, mas ele é algo inerente, que faz parte, inclusive, da sobrevivência do ser humano. Inclusive, em situações do trânsito, onde há alguma situação de perigo, eu preciso desse estresse para me estar em alerta. E também a gente pode falar de outras situações que promovem o desenvolvimento, prazer, situações prazerosas, até mesmo o desenvolvimento intelectual. Doutora, a senhora falou a respeito do estresse ruim e de um estresse que pode ser bom. Então,
do estresse ruim, o que pode estimular esse estresse ruim a aflorar no indivíduo, na pessoa? Então, falando desse estresse ruim, o próprio contexto do trânsito, ele é um ambiente estressor, né, que promove esse estado de alerta no corpo. Quando que há um problema? Quando eu estou frequentemente me submetendo a esse contexto. Então, o meu corpo, ele passa de um estado de alerta para um estado de exaustão. E aí, o que que acontece? Como eu tenho essa constante reação química no meu corpo, eu vou começar a ter um desequilíbrio no organismo. E aí é quando nós podemos falar de desenvolvimento de doenças cardiovasculares, diabetes, abaixa o sistema imune do organismo, questões emocionais em relação à irritabilidade, né? Ansiedade e até mesmo agressividade, porque há alguns estudos que comprovam essa correlação do estresse com a agressividade. E quando eu me submeto a constantes situações de estresse, eu tenho essa propensão a ter um comportamento mais agressivo. Doutora, e então o que fazer para que o indivíduo venha a ter assim, um certo controle sobre o seu nível de estresse? Voltando, né, a esse contexto do trânsito, que inclusive existe na psicologia uma área que ela estuda o comportamento no trânsito, que é a psicologia do trânsito, ela fala de 3 aspectos que são importantes para melhorar esse comportamento no trânsito. Ela fala desse conhecimento prévio, das normas e regras que regem, né, a via. Ela fala da importância da presença de estímulos que possam ser observados e possam ser percebidos, mas principalmente um organismo, no caso um indivíduo, que esteja em condições de perceber, né? Então é muito importante essa questão da percepção, não somente dessa autopercepção, mas também da percepção do outro. Então eu tenho que perceber quando meu corpo está sintomatizando, quando ele me está dando sinais de estresse, né? Eu estou muito irritado, eu estou com insônia, eu não descanso. A insônia ela é muito mais grave do que muitas pessoas pensam, né? Quando eu não descanso, abaixa meu sistema imune, eu não processo informação, começa a falhar a memória, eu não consigo ter um desempenho bom quando eu não durmo. Então é importante ter essa autopercepção de que o meu corpo está dizendo, né? Como eu estou lidando com essas situações diárias de estresse. Eu estou sendo agressivo, eu estou muito irritado, inclusive até as próprias pessoas que estão no seu contexto, não somente no trânsito, mas na família, no trabalho, eles te dão um feedback, né? Fulano, você está muito nervoso, o que foi? Você está bem? Então, assim, essa autopercepção é fundamental, né? Quando eu estou entrando numa situação de estresse, que eu estou muito irritado, eu tenho que me perceber e também perceber o outro, né? Então é aquela situação, né? Examina-te, pois, a ti mesmo. Antes de você pegar a sua moto, antes de você pegar seu carro, faça assim uma reflexão, faça assim, respira fundo ali, para que você venha a encarar esse trânsito. Uma coisa interessante que a doutora falou, você tem que fazer uma percepção, você tem, não jogar a culpa tão somente no outro, mas faça uma análise de si mesmo. Nós vamos para o nosso rápido intervalo comercial e daqui a pouco estaremos de volta, dando continuidade aqui com a nossa conversa com a doutora Carmen Regina Lupianese. Até mais. Olá pessoal, estamos de volta com a nossa conversa com a doutora Carmen Regina Lupianese. Doutora, a gente observa que há muitos comportamentos diferentes no trânsito. Alguns que xingam, outros que fazem gestos, outros que deixam para lá.
e outras situações aí, inúmeras, que a gente pode observar. Como que seria isso, esses comportamentos? Quando falamos de comportamentos diferentes, nós falamos de subjetividade. O que quer dizer? Cada ser humano ele vai ter uma reação diferente, cada ser humano ele é único. Então, são várias variáveis, né, questões genéticas, o ambiente que ele foi criado, assim como a própria cultura, né, onde ele está inserido. Então, o ser humano ele é complexo. Até mesmo os níveis de estresse, eles não vão ter o mesmo impacto, por exemplo, em você que em mim. Cada pessoa ela vai reacionar de uma forma diferente. Então, é importante, além de percebermos, né, perceber o outro. Possíveis comportamentos de agressividade, porque nós não sabemos o que está passando pela cabeça do outro. Se ele acabou de perder um ente querido, se ele foi mandado embora, né, numa situação de crise. Então, nós não sabemos a realidade do outro. E é mais fácil, às vezes, julgar, né, ou ter um comportamento agressivo. E a gente sempre tem que pensar que aquela receitinha, né, que a vovó fala, que a gentileza gera gentileza realmente, né, é uma forma um pouco de quebrar essa agressividade. E a questão do outro, quando nós falamos de ter essa consciência também coletiva, eu vou dar uma experiência, passar uma experiência para vocês, uma percepção clínica que eu tive, né, e uma reflexão que eu fiz. Eu atendo também na Delegacia da Mulher. Há algum tempo atrás, nós nunca identificamos nome, né, por questão de sigilo e ética profissional, apresentou-se uma senhora lá com sinais, né, de surto psicótico. Conversando com ela me falou que veio sozinha, com seu veículo, e ela estava, né, segundo a minha percepção clínica, em surto, com conteúdo persecutório. Ela acreditava que várias pessoas, que ela não conseguia identificar quais, que a perseguia. E o principal perseguidor dela era um motociclista, né? Então, assim, trazendo uma reflexão para essa situação. Aí essa pessoa está no trânsito, aí ela encontra, né, ela, no caso lá com o seu veículo, encontra um motociclista que não tem nem ideia do que está acontecendo, o que está passando pela cabeça dessa senhora. Ela tem um comportamento inadequado, né, porque realmente uma pessoa em surto ela pode ter comportamentos inadequados e pode gerar aí um conflito, né? Então, nós nunca sabemos quem está ao volante ou pilotando outra moto. Então, é importante ter essa consciência coletiva. Se eu percebo que o outro está tendo um comportamento inadequado, então o certo, o ideal é recuar, né? Nunca enfrentar, porque nós nunca sabemos. E sempre é mais fácil julgar, né, do que assumir a minha parte de responsabilidade. Pois é, então a gente tem que ficar aí esperto nessas situações. Como a doutora disse, não sabemos quem está ali ao nosso lado, seja numa moto, seja em um veículo. Cautela aí, viu, galera? Cuidado aí para não ficar criando, causando, buscando problemas. Mas, doutora, a senhora falou também a respeito do estresse bom. Como é que a gente vai fazer aí para que esse estresse bom ele venha a aflorar mais na gente do que o ruim? O estresse bom, ele é relacionado a desenvolvimento, atividades prazerosas, crescimento intelectual. Então, o seu corpo, no caso, ele entra em um estado de alerta para uma situação, né, de nova adaptação. Aí, olhando para esse Campeonato Brasileiro de Motovelocidade de 2019, no qual você foi campeão, estou vendo aqui, parabéns. Obrigado. Pela conquista. Seguramente essa situação te levou, teve uma reação no seu organismo de estresse. Essa reação no seu organismo de alerta deve ter levado você a um treino preparatório, o cuidado com a moto, a questão mecânica da moto, prepará-la, a questão da alimentação, do descanso. Então, esse estado de alerta, que foi um estresse bom, ele levou você para um desenvolvimento e para uma atividade prazerosa, né? É um bom exemplo do lado bom do estresse, porque se vem uma situação que eu tenho que dar o meu melhor, que eu tenho que ter um excelente desempenho, que foi o caso, então, meu corpo, ele precisa se preparar para isso, né? Eu fiquei muito bem preparado, viu, pessoal? Porque no dia da corrida,
acelerei tudo que podia e o que também não podia, mas graças a Deus, assim, acho que o meu estresse bom funcionou, doutora, porque graças a Deus eu me sagrei campeão, fiz uma corrida excelente, mas como a senhora disse, houve todo um preparo físico, um preparo da moto, um preparo assim, psicológico também, assim, vou conseguir, né? Mas, doutor, então qual conselho a senhora daria assim, para que a gente aproveitasse bem esse estresse bom? Começando por uma conduta bem simplificada, que é a respiração. Nós falamos da respiração diafragmática, né, que ela é simples, inspira pelo nariz, aguenta o ar uns segundos e expira pela boca, ela vai acalmar o estresse. A importância da autopercepção, eu tenho que me perceber como está sendo meu comportamento, que reações o meu corpo, né, está me falando, o que eu estou sintomatizando. É muito importante também a consciência com o outro, a tolerância, o respeito. Eu não sei quem está conduzindo ou quem está pilotando o outro veículo, então é importante a gentileza, né, no caso. A ajuda profissional também, quando o meu corpo já está dando sintomas, existem profissionais que estão qualificados para o tratamento. No caso, o psicólogo também, ou psiquiatra, às vezes tem uma alteração hormonal do seu corpo, né, altos níveis de cortisol, que você está em estado de alerta o tempo todo, então você precisa de uma ajuda profissional. E além de tudo isso, eu indico também um bom rolezinho, né? Claro que aí nesse momento desse rolê vai te liberar hormônios aí do prazer, né? Nós falamos de serotonina, falamos, né, de adrenalina, então são atividades prazerosas que vão minimizar esse estado de alerta, que vai fazer bem com certeza para o seu organismo. Pessoal, vocês viram aí as dicas importantes da doutora Regina, principalmente isso aí, ó. Tá estressado? Muita gente fala, tá estressado, vai pescar. Mas no nosso caso aqui não, tá estressado? Pega a sua moto, vai dar um rolezinho, pega uma estrada, tudo com responsabilidade, viu? Tudo com responsabilidade. Então vai andar de moto que você vai realmente sentir o prazer do que é aproveitar da sua moto. Doutora, muito obrigado pela sua participação, muito importante, eu agradeço por demais. As portas aqui do programa Tribo das Motos está aberta. Obrigada. Eu agradeço muito aqui a sua participação. Obrigada. Pessoal, mais uma vez, obrigado pela sua audiência aqui no programa Tribo das Motos. Nós estaremos encerrando o nosso programa com mais algumas imagens da corrida mais perigosa do mundo, a corrida da Ilha de Man. Valeu, gente. Deus abençoe a todos nós. Um grande abraço e até a próxima edição do nosso programa Tribo das Motos. 6 abreast, 7 abreast. As well, Lee Johnston, he's having another cracking ride. As we ride with William Dunlop closing right in on Brian Farquhar, passing him out of Jordan's Cross. That was an astonishing move from William Dunlop. Oh, get back. He's got the toe and he's got the pass. I'm sure when he comes out under the trees he'll be in front. He is. And Michael Dunlop following in the wheel tackle. Oh, so late on the back. Oh, dear.